os invito a los conciertos del quinteto de Sten Rasmussen junto a Leo Minax en el Café Central Madrid, del día 14 al día 20 de octubre, y ahora uno de sus mejores éxitos. Quando é muito quente é que te queima. Um sapo que digere o mundo na saliva tem na umidade a melhor alternativa. A vida corre atrás de luz querendo som. A gente lança o bumerangue da palavra. Lá fora o mundo dos meus olhos, melodias, calor de lente no buraco é teoria.